Eu sou a Amanda, eu prefiro viajar e tá começando mais um vídeo de uma mini viagem que eu tô fazendo aqui pertinho do Rio de Janeiro e dessa vez eu tô indo pra Itaipava e também vou dar um pulinho lá em Petrópolis. Vem comigo? E nesse vídeo, a minha vítima motorizada, porque eu não tenho carteira de motorista, então eu sequestro todos os meus amigos, é o Cosme Faeli, ó, Lonfaé. Ele tem o podcast dele. Olha o publi. E o Cosme falou pra mim que ele tinha o batizado do afilhado dele em Petrópolis. E eu basicamente me convidei e falei assim: tu não tá afim de fazer uma viagenzinha de final de semana? Não. Dá um rolezinho, dá uma esticada. E aí foi assim. Vale lembrar que aqui tem bastante caminhão. Não é uma estrada difícil, mas é uma estrada que você tem que ter atenção. Então é isso, né? Agora, por exemplo, a gente tá cercado de caminhão. É caminhão pra todos os lados. Olha essa estrada, gente. É assim mesmo, tá? Só pra vocês verem. Eu nunca me hospedei em Itaipava. Essa é a minha primeira vez. Por que tá correndo tanto? E mais uma dica: na hora de acertar o carro, aproveita pra acumular umas milhas. Se você alugar o seu carro no site sobre programa de fidelidade, você acumula milhas também. As milhas do cartão de crédito que você usou pra poder pagar o carro e as milhas na hora da reserva, tá? Segura essa dica no coração de vocês. Vamos conhecer um quarto. Essa é a parte que eu mais gosto, gente. Chegar no quarto. Vem cá. Ai, olha que gracinha, gente. Eles colocaram um buquê de girassol pra mim. Sabem que eu amo. Lá no meu Instagram, eu fiz uma foto linda com os girassóis. É uma das minhas flores favoritas. Eu amei, gente. Tem foto minha. Ai. Adoro quando a galera começa nos detalhes, é tão importante. Ai, tem um lagão aqui, olha que linda. Da minha última viagem, a de Cabo Frio. Não sei se vocês acompanharam. Quem não viu ainda, vai lá assistir que o vídeo de Cabo Frio tá muito legal. Ai, tem varandinha, vem, vem, vem. Ai, que gracinha. Olha, muito clima de fazenda. Muito clima de fazenda, olha isso. Dá pra ouvir os passarinhos. O mais legal é que essa pousada aqui, a Arcádia, ela fica bem no centro de Itaipava. E eu tava com medo de ser um pouco agitado, né? Só que, poxa, olha isso, é mó calma. E essa piscina aqui, com esse visual das montanhas. Olha, foi uma boa escolha, viu, meus amores? Eu já tô aqui ansiosa pro café da manhã, mas isso eu guardo pra cenas do próximo capítulo, até porque o de hoje já acabou, mas eu vou ficar aqui uns 2 dias, então amanhã a gente vai ver como é o café da manhã. Olha, a pousada fica dentro desse centro comercial, então ela é muito bem localizada mesmo, e eu estou com fome. Tá na hora de comer já, tô morrendo de fome, vamos! Já almocei, já estou almoçada devidamente aqui com o estômago preenchido. Eu vou correr pro Vale do Amor, porque o Vale do Amor é um lugar que vocês me mandaram muito no Instagram. E parece que custa 15 reais a entrada. E agora com a pandemia ele ficou um tempo fechado, mas ele já reabriu. Então, 15 reais, fecha às 5 horas, vou correr, porque eu tenho basicamente uma hora pra gravar, fazer fotos, fazer tudo. Inclusive, se você não me segue lá, arroba Prefiro Viajar, que é o meu Instagram. E vai ter a foto de hoje lá pra vocês conferirem. Thank you.
Gente, tava um super solzinho, gostosinho, lá em Itaipava. E aqui é bem alto, né? Aqui no Vale do Amor, eu acabei de chegar. E já estou aqui de casaco, porque eu não tô dando conta. Nem parece Rio de Janeiro. Tudo bem que a gente é zoado, porque carioca tem 18 graus, já fica com frio, né? Tô aqui com os meus girassóis, foi que eu peguei a da pousada. Vamos ver. Vamos ver se sai umas fotocas aí. Não sei se dá pra ouvir os passarinhos, ó. Aqui é a maior paz. Tem até umas plaquinhas pra você escutar os passarinhos. E nesse espaço aqui, é um espaço que você bota o seu tapetinho e você pratica yoga. Olha com o sol, gente. Caraca, olha isso. Tá ficando branco. O tempo fechou. Alô, perrengue chique. Aqui, o Santuário do Vale do Amor, como o nome já diz, ele é um paraíso, assim, um santuário a céu aberto. Aqui você tem muito contato com a natureza. É um lugar de bastante espiritualidade. E, assim, eu não dei muita sorte, porque o tempo está meio estranho. Mas é um lugar muito bonito, assim mesmo. Eu curti a visita. Foi R$15, fecha às 5 horas da tarde. Então, se você tem vontade aí de conhecer um lugar legal, de dar uma relaxada, pensar na vida e de quebra, né, tirar umas fotos bonitas pro seu Instagram, aqui eu diria que é uma boa pedida. Olha isso! Olha como fica a estrada à noite quando tem neblina. Olha quando liga a luz do farol. Não dá pra ver nada. Senhoras e senhores, estou sendo muito mimada aqui na casa. Aqui, olha aqui, ó. Cheguei aqui, confesso que um pouco cansada. E já fui recebida com um vinhozinho, uns queixos e vinhos, ó. E esse clima da região serrana é muito doido, porque tava sol de manhã, aí de tarde choveu e fez aquele tempinho que vocês viram. E agora tá aquele friozinho delícia, com esse vinho tinto aqui, ó. Você pensa que acabou? Não acabou, não. Agora eu vou me arrumar, porque eu vou no Japa, que vocês me recomendaram bastante. E é óbvio que tem que ter uma dica pra vocês, né? Saúde! Gente, eu sou uma pessoa que eu sou viciada em japonês. Se eu pudesse, eu comia comida japonesa todos os dias. E aí eu segui os conselhos de vocês, eu vim aqui no Katsura, que é um restaurante que tem aqui em Itaipava. Fica a 4 minutos de carro lá da pousada. E olha, vou de rodízio. Inclusive, sabe aquele papel que você tem que colocar todos os seus pedidos? Pra mim, isso é uma relação de amor e ódio. Porque eu amo que eu tenho que colocar lá e o que eu posso pedir quantas vezes eu quiser, mas eu sempre fico na dúvida do que eu vou pedir, porque é tanta coisa gostosa. E graças a Deus eu tenho companhia, porque eu não vou passar vergonha desse rodízio. Se não for, porque se sobrar você vai comer, porque desse tamanho, um homem desse tamanho tem que comer tudo. Eu dou conta. Tudo que eu colocar lá e não for, vai pra tu. Chegar comida. Eu juro, não para de chegar comida. Eu quero ver ele comer, porque eu falo assim, bota dois, ele bota quatro. Eu quero ver agora. Banana flambada, aromaca de chocolate com morango, mini churros e aromaca de banana. Meu pai, quero ver eu comer isso aqui. Tudo bem que no meu estômago sempre tem o espaço do doce. Tem o do salgado e tem o do doce, que independente se estiver cheio ou não, ele vai ser preenchido. Agora vamos comer.
chegando no meu quartinho. São 00h agora. Mas eu tô feliz, porque esse clima de serra, esse friozinho, meu vinho me espera lá. Boa noite, senhoras e senhores. Até amanhã. Quer dizer, pra mim é até amanhã, né? Pra vocês é até daqui a pouco. Quer ver? Bom dia! Galera, eu ia falar pra vocês que eu vou tomar café da manhã, mas assim, eu só faço comer nesse vídeo. Eu ir pra Serra do Rio que eu só faço comer. Só que assim, em minha defesa, deixa eu falar pra vocês que eu acordei com o som dos passarinhos. Ó, agora eu vou comer porque vou pra Petrópolis, que fica pertinho de Itaipava. Quer dizer, Itaipava fica em Petrópolis, mas eu vou pra Petrópolis, Petrópolis Centro, tá? Então, peraí. Eu mal comecei o dia, eu já me passei de novo. Na hora que eu peguei isso tudo aqui e ainda tá vindo a torrada Petrópolis, porque não tem como eu vir pra Petrópolis sem comer a torrada Petrópolis, né? Vocês conhecem a torrada Petrópolis? Não. É a torrada aqui, é uma torrada que é muito famosa. Não sei se é porque é daqui. Será que eu vou pesquisar? Vamos no Google pesquisar? Por que a torrada Petrópolis? Mas a torrada Petrópolis, eu acho que é de Petrópolis. E eles fazem aqui na pousada. Primeira parada, Catedral São Pedro de Alcântara. Eu já vim aqui várias vezes em Petrópolis, já passei pela frente várias vezes e eu nunca entrei. Primeira vez que eu entro, inclusive ela estava fechada por conta da pandemia, ela reabriu, uso obrigatório de máscara, tem as cadeiras separadas, né, que você pode sentar e onde você não pode. Que coisa mais linda, eu não fazia ideia de que era tão bonito assim por dentro. Os vitrais são impressionantes, dá só uma olhada nesses vitrais. E é muito legal que você vai caminhando na frente da catedral, você passa por várias casas. E no portão das casas tem a história delas. São muitas mansões antigas, são casas tombadas. E você pode ir lendo e andando. É muito maneiro. Olha só algumas que eu filmei pra vocês. Gente, uma coisa que eu amo aqui em Petrópolis é que tem muito verde. Muitas flores, muitas construções lindas. É aquele lugar que dá vontade de ficar passeando para sempre, sabe? Recomendo muito que vocês venham caminhando, que vocês façam o trajeto aqui turístico caminhando. Começa na catedral, vem caminhando pela Avenida Coelho, não sei falar. Aí você vai chegar na Praça da Liberdade, que é essa praça que eu tô aqui agora. Aí aqui pertinho fica a Casa do Santos Dumont, você pode visitar também. Tem vários restaurantes gostosos. Se você for caminhando aqui pro lado direito da praça, você vai chegar na Cervejaria Boêmia. Se você fizer a voltinha, chega na Palácio de Cristal. Ou seja, dá pra fazer tudo a pé por aqui. É uma delícia. Uma rua inteira de guarda-chuva colorido. Olha que coisa mais fofa. Gente, a Rua dos Guarda-Chuvas fica bem do lado do Museu de Cera, tá vendo? É tipo uma galeriazinha que tem uns restaurantes e é super colorida. E é tudo um do lado do outro. Ali é o Museu de Cera, ali é o guarda-chuva colorido. E aqui é a Cats, aquela loja de chocolate. É uma chocolateria, não sei. Mas é muito famosa, tem muitas coisas gostosas, recomendo. E bem ao lado da Cats tem o quê? A Universidade de Petrópolis. Ali tem o Museu de Porcelana. E vamos andar mais um pouquinho e vamos chegar na Casa do Santos Dumont. Ah, e tem também o Relógio das Flores, que fica bem em frente à Universidade Católica de Petrópolis.
Gente, agora eu cheguei aqui na cervejaria Boêmia. Eu já fiz esse tour aqui em 2015 ou 2016, eu não vou fazer de novo. Mas é um lugar bem legal, eu recomendo. O passeio é muito, muito maneiro. E do lado aqui, ó, tem tipo um restaurante da Boêmia também. Que, senhoras e senhores, é delicinha. Eu vou ver aqui o preço pra falar pra vocês quanto tá do ingresso. E existem três tipos de tour aqui, o de R$39, o de R$59 e o de R$89. O que muda é o que está incluído no seu tour, quantas degustações estão incluídas. E a boa notícia é que a Boêmia voltou a funcionar e por conta da pandemia ela ficou fechada há um tempo. E são esses três preços de passeio. E o Palácio de Cristal está fechado por conta da pandemia, não abriu ainda. Eu sabia que estava fechado, mas eu vim aqui fazer uns vídeos para vocês. E é isso, gente. Se informem sempre antes de ir nos lugares agora, principalmente por conta da pandemia. Muitos pontos turísticos estão fechados, infelizmente. E pra quem curte umas comprinhas, uns cafés, eu vim agora na rua 16 de março. E eu vou visitar um café que eu ouvi falar bastante, vocês me recomendaram lá no meu Instagram. E eu vou seguir a dica de vocês, hein? Gente, depois de andar o dia inteiro, basicamente, parei aqui no café. E olha só, ele é uma gracinha, ele é todo fofo. Bom dia! Mais um dia começando aqui nesse vlog maravilhoso. E eu tô muito mimada, sim. Aqui na Cátia Pousada, eles têm café na cama. Então, por conta da pandemia, né, eles não têm valor adicional. Só você pedir que eles trazem pra você. E domingo, e é isso, gente. Eu mereci, entendeu? Então, eu ganhei meu café da cama do domingo. Eu vou aproveitar aqui. E hoje eu vou ficar aqui por Itaipava, vou dar uma voltinha. Então continue assistindo. Se você já gostou desse vídeo, já deixa seu like, já se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder notificação. Porque eu aqui vou seguir no meu café da manhã. E já já tem mais uma dica, hein? E a gente segue na torrada Pedrópolis. Branco. É um pão fofinho, grande. Está vendo isso aqui? É uma torre, sim, senhoras e senhores. E você pode se hospedar na torre do castelo. É babado. E é muito importante lembrar que a visitação é aqui no primeiro andar. O hotel é separado e você não pode visitar, tá? Então os R$15 englobam foto na frente do hotel e a visitação no primeiro andar aqui do castelo. E agora que o tempo deu uma melhorada, graças a Deus, a gente correu, colocou biquíni. Fiz esse ser humano aqui correr, colocar, pegar sunga na pousada, trubs. E a gente veio na Cachoeira da Macumba. A gente não tinha a menor noção de como chegar, o Maps não mostra. Muitos lugares aqui em Petrópolis, de Itaipava e tal, não tem localização específica nem no Maps nem no Waze. Então a gente contou os quilômetros. Essa cachoeira aqui são 13 quilômetros cravados. E a gente tá impressionado porque a gente marcou no relógio do carro. A gente saiu no 09 e chegamos no 21. Foi cravadíssimo, 13 quilômetros. Não tem erro, uma pontezinha branca onde param os carros, tem estacionamento. Você para o carro e segue pra trilha. Como vocês podem ver, eu tô zero preparada. Eu tô de saia. A saia tá frouxa. Eu perdi uns grampinhos. Tênis.
sem blusa. Foi 100% improviso vir pra cá, gente. Mas eu espero que seja bonita a cachoeira. Vambora. Já achamos a cachoeira da Macumba, agora a gente está procurando um mirante, que é um mirante que todo mundo vai para ver o pôr do sol, diz que é a coisa mais linda. Tem tipo uma rede lá que eles montam no final de semana, e é só final de semana e feriado. Então vamos descobrir, tentar achar, né? Gente, não sei se dá pra ver, mas ali tem vários carros estacionados ali naquele canto, não tem erro. Achamos! Gente, é muito fácil achar aqui. Fica bem, tipo, tem uma placa falando mirante. Tem barraquinha, tem vários carros e olha só a vista. Olha isso. Obrigada. Gente. Além de ter o quê? Essa rede maravilhosa aqui, eu tenho dois pastéis. Pra quem tá parada, além desse visual maravilhoso, tem umas comidinhas, uns negocinhos. Pode ser um bom lugar pra você parar na estrada, por exemplo, né? Por que não? Gostoso, né? Bonzão. Pô, enorme, gente. Como é que tu aguentou isso? Meu Deus. Mais fit. Corre, corre. Chuva, chuva, chuva. Que é isso? É um biquinho no seu bolso? Isso aqui, ó. Mágica. Tá de bobeira. Tô tirando uma maiô e biquíni do bolso. Olha a chuva. Gente, foi uma viagem muito calma, muito delicinha. Dá pra ficar mais tempo, tem muitas cachoeiras, muitas coisas legais pra fazer. Eu não conheci por tanto tempo, que hoje que está abrindo, que está com esse sol maravilhoso, eu vou até tomar café da manhã na piscina, pra aproveitar esse solzinho, esse barulho da natureza, ó. Que delícia. Vocês gostam de acordar com esse barulhinho aqui, ó? O sol hoje invadiu o quarto, foi direto na minha cama. Quem gosta de viajar para lugares de calmaria, para região serrana, comenta aqui embaixo duas árvores para eu saber que você gosta. Esse é o código secreto desse vídeo. Agora vamos para amanhã? Então vamos. Olha a minha mesinha ficando pronta ali, ó. I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from this. Gente, vocês viram o sol que tava na piscina. E agora, o tempo como tá? É muito louco o ferro. Porque você sobe, né? Então você passa das nuvens. E agora a gente tá descendo, voltando pro rio. E tá neblina, tomou conta de novo. A gente ficou até chocado, porque teve uma hora que deu pra ver, tipo, o sol. E a gente descendo, entrando na neblina. É, tem as quatro estações no mesmo dia. Você vai do verão ao inverno. E uma curiosidade, eu aprendi que ele chama a neblina de russo. Não sei porquê, mas assim que ele chama. Cheguei para devolver o carro, deu tudo certo, mas vocês viram que o carro da frente tinha batido, o carro que estava entregando? Por isso que eu sempre recomendo, quem for alugar carro, pense no seguro do carro, seguro para terceiros, porque acidentes infelizmente que acontecem, né? Então a gente tem que estar preparado para isso. Ah, e a gente teve que pagar hora extra. Como foram 2 horas do prazo de entrega, a gente teve que pagar as 2 horas a mais. Então isso também não foi tão legal, mas acontece também. Fiquem atentos ao horário, geralmente você pega o carro, você tem 1 hora de tolerância para entregar o carro. A gente passou por causa de trânsito, mas enfim. Se você curtiu esse vídeo, já sabe, né? Deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação para não perder nada daqui para frente, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!